Vamos rever um bocadinho do que já sabemos até agora sobre a subtração. Se eu disser 5 menos 3, o que significa isto? Bem, há várias maneiras de pensar nisso. Eu podia ter 5, digamos que eu tinha 5 amoras, portanto, 1, 2, 3, 4, 5. Portanto, eu podia ter 5 amoras, e quando digo menos 3, estamos a subtrair 3 ao total. Posso ver isso como: vou tirar 3 destas amoras. Portanto, se tirar aquela amora, aquela e aquela, portanto tirei uma, duas, três amoras, quantas amoras me restam? Bem, as únicas amoras que me restam estão aqui. Uma, duas. Assim sendo, restam-me duas amoras. Isso mesmo. Agora, a outra maneira. A outra maneira de visualizar ou pensar em 5 menos 3. Vou fazê-la deste lado: 5 menos 3. É pensar qual é a diferença entre 5 e 3. Vou desenhar isto. Digamos que temos cinco amoras, uma, duas, três, quatro, cinco. Digamos que vocês têm três amoras com uma cor ligeiramente distinta. Vocês têm três amoras. Outra maneira de pensar em 5 menos três é: quanto mais amoras tenho eu em relação a vocês? Se olharem para aqui, verão que eu tenho uma amora aqui, vocês também têm outra ali, ambos temos mais uma amora ali, ambos temos mais uma amora ali, no entanto, eu tenho uma, duas amoras que vocês não têm. Portanto, a diferença entre o meu número de amoras e o vosso é 2. Também podemos pensar nisto a partir do ponto de vista da reta numérica. Vou desenhar uma reta numérica aqui. É a minha reta numérica. Aprendemos nos vídeos da adição que podemos continuá-la indefinidamente. Na verdade, até poderíamos ir para a esquerda de zero para os números negativos, que veremos nos próximos vídeos. Mas vamos começar em zero: 0, 1, 2, 3, 4, 5. Vou até ao 7. Então, se fizermos 5 menos 3, se virmos 3 a ser tirado de 5, 5 menos 3 significa começar em 5. Se eu adicionasse 5 a 3, saltaria 3 posições para a direita, pois estaria a aumentar o número de coisas que tenho. No entanto, como estou a subtrair, terei de diminuir 3. Assim sendo, diminuo 1, 2, 3 e chego ao 2. Se visualizarmos deste ponto de vista, quero mostrar-vos uma coisa. Aqui estamos a pensar que vou tirar 3. E aqui estou a dizer quanto é mais 5 do que 3. Apesar de ser a mesma resposta em ambos os casos, existem duas formas diferentes de pensar nisto. Vou desenhar novamente aqui uma reta numérica. Vou desenhar a mesma reta numérica. Tenho 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos marcar o 5 na reta numérica. Portanto, este aqui é o 5. Vou colocá-lo dentro de um quadradinho de cor de rosa. 5 está aqui. Agora, 3. Vou escrever o 3 com esta cor amarela. O 3 está aqui, mesmo aqui na reta numérica. Nesta forma de pensar sobre 5 menos 3, estamos a perguntar: qual é a diferença? Vou escrever isto. Aqui estamos a perguntar: qual é a diferença entre 5 e 3? Para descobrir a diferença, tente pensar em quanto tem de adicionar a 3 para chegar a 5. A diferença neste caso quer dizer quão diferente é 5 de 3. Bem, tem de deslocar-se 1, depois 2 para chegar ao 5. Então a diferença entre 5, que está a toda esta distância aqui, e 3, que está só a esta distância, é 2. Assim a diferença é 2. Deixem-me desenhar ainda outra caixa. O 2 está aqui, Quer deixar bem clara a diferença entre estas duas formas de pensar. Quero torná-la razoavelmente clara para vocês, porque estes são dois modos diferentes de ver a subtração, embora acabe por ser exatamente a mesma operação. Vão obter exatamente a mesma resposta, independentemente da maneira como pensem no assunto. Ora, eu podia ver, vamos utilizar números diferentes, vou fazer 7 menos 4. Podemos ver isto da seguinte forma. Imaginem que tenho uma tábua de madeira com 7 metros. Tenho uma tábua de madeira com 7 metros. Tem 7 metros de comprimento. Se eu me disse com uma régua, teria 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Portanto, tenho uma tábua de madeira com 7 metros de comprimento. Depois, podia serrar 4 metros desta tábua. Se eu serrasse 4 destes metros, portanto, serro 1... Dois, três, quatro. Quanta madeira me resta? Tudo o que está aqui, vou eliminar. Vou serrar. Vou serrar a madeira. Talvez devesse fazê-lo utilizando uma cor mais escura, para demonstrar que estou a eliminá-la. Portanto, toda esta parte vai desaparecer. Estou a eliminá-la, estou a serrá-la. Portanto, restam, após ter cerrado os 4 metros da tábua de madeira, um, dois, três metros de madeira. São três. Assim sendo, 7 menos 4 é igual a 3. Isto é visualizar literalmente a subtração como uma eliminação. Eu serrei a madeira, portanto, eliminei a madeira. Agora podemos fazê-lo de um modo ligeiramente distinto. Uma outra forma de pensar no assunto que dá exatamente a mesma resposta. Podíamos dizer 7 menos 4. Então, uma vez mais, eu poderia ter a tábua de madeira com 7 metros de comprimento. Assim. Portanto, se colocar aqui uma régua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais uma vez, esta tábua de madeira tem 7 metros de comprimento. Portanto, em vez de eliminar 4, vou compará-la. Portanto, são 7. Vou compará-la com uma tábua de 4 metros de comprimento. Tenho aqui outra tábua de madeira com 4 metros de comprimento. É a minha tábua de madeira com 4 metros de comprimento. Aquela tem 7, esta tem 4. Podem ver 7 menos 4 como eliminar 4 metros de comprimento à tábua de madeira. Ou podem ver 7 menos 4 como a diferença entre a tábua de madeira de 4 metros e a tábua de madeira de 7 metros. Portanto, neste caso, qual é a diferença? Para ir da tábua de madeira de com 4 metros para a de 7 metros, eu teria de acrescentar 3 metros. Ou, de alguma maneira, teria de adicionar uma tábua de madeira de 3 metros. Ou a madeira teria de crescer 3 metros para ter 7 metros. Estes são dois modos totalmente equivalentes de ver a subtração. Tudo isto é um bocadinho de revisão do último vídeo. Agora, o que também quero fazer neste vídeo é começar a enfrentar problemas ligeiramente maiores. No entanto, verão que a reta numérica também se aplica aqui de forma semelhante à que vimos nos problemas mais simples que fizemos anteriormente. Vamos fazer 17 menos 9. Então, tal como anteriormente, existem dois modos que podem ser utilizados. Como sabem, o modo mais lento é desenhar 17 objetos.

Restam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Portanto, 17 menos 9 é igual a 8. No entanto, a operação demorou bastante tempo e, como podem imaginar, se estes números fossem ainda maiores, demoraria uma eternidade a desenhar todos estes círculos e depois arriscá-los. Teria sido uma perda de papel e de tempo. Além disso, temos outras coisas para fazer. Então, outro modo de o fazer, e talvez seja mais fácil de visualizar, é traçar a reta numérica. Não tem sempre que começar no zero. Então, se traçarmos a reta numérica e dissermos que aqui é o 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Como podem imaginar, eu podia continuar para a esquerda até ao zero. Porém, comecei no 17, começamos no 17 e iluminamos 9. Então fazemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais uma vez, restam 18. Este foi, pelo menos para mim, um modo mais simples e rápido do que o anterior. No entanto, em qualquer um dos casos, ninguém quer fazer isto, sempre que tiver de subtrair 9 a 17, ou desejar saber a diferença entre 17 e 9. Eventualmente, acabarão por interiorizar saberão de cor 17 menos 9 é 8. E já agora, 17 menos 8, quanto é 17 menos 8? Bem, são 9. Agora, por que é que tudo isto faz sentido? Porque 8 mais 9 é igual a 17. Portanto, 17 menos 9 é igual a 8. E 17 menos 8 é igual a 9. Na verdade, 17 menos 8 é essencialmente o número que, se fosse adicionado a 8, seria igual a 17. Então, é 9. Quando digo 17 menos 9, estou a pensar num número que, se fosse adicionado a 9, resultaria em 17, é 8. Assim sendo, todas estas afirmações significam o mesmo: que 8 mais 9 são 17, ou que a diferença entre 17 e 9 é 8, ou que a diferença entre 17 e 8 é 9. Espero não estar a confundir ninguém. Para a maioria destes problemas de subtração em que a resposta tem só um algarismo, eventualmente acabarão por memorizar a resposta. De qualquer forma, na vossa mente é bom imaginar esta reta numérica. Vamos fazer mais alguns destes. Depois quando memorizarmos ou pelo menos quando formos capazes de traçar uma reta numérica se nos esquecermos, vou mostrar-vos como podem fazer qualquer problema de subtração, independentemente do tamanho do número. Vamos fazer 13 menos 5. Desta vez não vou desenhar todos os círculos ou as amoras. Vou apenas desenhar a reta numérica. Vou desenhar uma reta numérica assim. Vamos começar em 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. 6, 5 e continua a decrescer cada vez mais. Podem chegar ao 0 ou até ultrapassá-lo. Falaremos disso no futuro. Começamos em 13. Vamos começar em 13 e vamos retirar-lhe 5. Então é o ponto de vista da subtração da subtração. Estamos a retirar 1, 2, 3, 4, 5 e chegamos ao 8. 13 menos 5. Vou escrever isto utilizando outra cor: 13 menos 5 é igual a 8. Outra maneira que poderíamos ter utilizado para pensar no problema. Marquei o número 13 e posso também marcar onde está o 5. Posso dizer: olha, aqui está o 5. 5 está aqui na minha reta numérica. Quanto tenho de adicionar a 5 para alcançar 13? Vejamos: teria de avançar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tenho de adicionar 8. A 5 para alcançar 13. 5 mais 8 é igual a 13. Isso diz-me que 13 menos 5 é igual a 8. Também me diz que 13 menos 8 é igual a 5. Tudo isto, de alguma maneira, está a dizer-me exatamente o mesmo. A diferença entre 13 e 5 é 8. A diferença entre 13 e 8 é 5. 5 mais 8 é igual a 13. Espero que tenham compreendido. E, caso ainda não o tenham feito, seria bom praticar em tudo isto. Utilizem um número entre 10 e 20 e, em seguida, subtraiam um número com um dígito a esse número. Este é um exercício muito bom para praticar. Bom trabalho!